Na manhã dessa segunda-feira, uma polêmica girou em torno da instalação de uma placa publicitária na Praça Rui Barbosa. Na esquina da Avenida Assis Brasil com a Getúlio Vargas, uma placa da promotora de eventos Infinity Club gerou discussão entre empresários do ramo. A denúncia veio da presidente do Legislativo, Evânia Nunes, que disse ser ilegal a instalação. Olha, isso é crime, né? Nós estamos com um problema aí com uma empresa que está colocando propaganda na praça. É crime usar o local público para fazer a propaganda de uma firma privada, né? Isso é crime. E se fosse feito isso, teria que criar uma lei dando esse espaço a todos, né, de TAPES. E nós recebemos uma foto do Aldeia Pub aqui no último final de semana, com uma faixa de TNT obstruindo a calçada. A senhora acha isso aí correto ou não? Eu gostaria que tu mostrasse a calçada que está na faixa. Essa é a calçada. Este é o passeio público, né? Que está falando que está na foto obstruído. Então não é passeio público, não é calçada, não passa ninguém. Está liberado para todos os bares de TAPES, dito pelo próprio prefeito, que pode usar a calçada, colocar mesinha, colocar cadeira. Aqui é praia. O próprio moço que entregou, isso chega a ser até infantil, misturando um trabalho de uma vereadora com o bar dos meus filhos. Mas, né, vamos responder, chega a ser infantil, né? Nós estamos numa praia, então o secretário de turismo está contra todos os bares, inclusive os que colocam mesinha, cadeira. A própria empresa dele fazia túnel que ia até a beira da rua antes, quando era em prédios baixos dentro da cidade. O problema com o secretário de turismo é que o secretário de turismo, ele não tem aceitação, ele não aceita ser fiscalizado, e nós, quanto Câmara, nós temos obrigação de fiscalizar as coisas incorretas. Ele tem um problema, nós pedimos prestação de conta dos carnavais, que ele recebeu 80 mil reais, não prestou conta, chamamos ele para prestar conta do dinheiro que foi para o Sindicato Rural para ele fazer a festa do arroz, ele não prestou conta, e ele se acha no direito de usar a praça pública para divulgar a sua empresa. E nós, quanto Câmara de Vereadores, fomos chamados, vamos atuar e estamos só esperando o Ministério Público reabrir dia 7 de janeiro. O proprietário da empresa e secretário de Turismo, Guilherme Petri, diz que tem autorização do Departamento de Trânsito do município e que fez uma solicitação como empresário. Guilherme, tu pediu autorização para instalar essa placa? Sem dúvida, Kevin. Como pessoa jurídica, é meu dever cumprir e seguir as leis. E para isso foi solicitada a instalação da colocação de banner, aprovada pelo Departamento de Trânsito aqui do município, onde me concedeu, inclusive na própria solicitação consta o modelo, onde nós instalamos ali desde o dia 24. E essa autorização foi concedida para poder fazer então a divulgação desse evento que nós estaremos realizando no dia 31 e que temos a certeza absoluta que receberemos diversos turistas de diversos locais, engrandecendo ainda mais o Réveillon do nosso município. A polêmica sobre eventos na praça e o fechamento de ruas é antiga. A instalação de placas publicitárias na grade da pracinha sempre aconteceu e também é local público. As placas instaladas nas calçadas não podem interferir o trânsito de pedestres. Em outro bar da cidade, uma faixa de TNT obstruiu o trânsito de pedestres na calçada.